O Brasil tem a segunda pior previdência do mundo. A primeira é da Grécia. E a Grécia quebrou. Alguns países da Europa vão quebrar na sequência. Nós também vamos pelo mesmo caminho se não fizermos profundas mudanças. Na Paraná Previdência, se juntarmos todos os nossos fundos, são 189 municípios no estado que têm fundos de RPPS. Temos mais 20 fundos complementares, que é o fundo da Copel, fundo da Sanepar, fundo da Itaipu, fundo da Boticário, fundo do interior do estado, alguns. Juntos, esses fundos têm 45 bilhões em dinheiro. Se o governador acha que não tem dinheiro para aplicar em investimentos nessa área, nós autorizamos, através do Conselho Previdenciário, o consórcio de fundos, justamente para participar de processos dessa natureza. O que não pode e não deve é atacar ao fundo como se fosse um cofrinho, que o deputado muito bem colocou. Vamos quebrar o cofrinho. Vamos dar para cigarro, que não fez nada, e não corta na carne, né, para diminuir suas despesas. Eu contribuí, assim como 60 mil servidores, nós contribuímos para o fundo previdenciário. Nós, que contribuímos para o fundo previdenciário e poupamos 8 bilhões de reais, tem aí duas questões. A primeira, se nós fizermos esse dinheiro, essa poupança, nós deveríamos ser amplamente consultados se nós aceitamos emprestar para o governo o dinheiro. E mais, se as condições de devolução são aceitas pelas categorias, pelo conjunto do funcionalismo, e não é isso que está acontecendo. Não estão respeitando os nossos direitos a pagamento de terça de férias, promoção e progressão, quinquênio, está tudo atrasado. E aí nós temos que confiar num governo que nos atrasa direitos que hoje a gente deveria estar recebendo e ainda quer mexer no dinheiro do nosso futuro, da nossa aposentadoria. Não há clima de credibilidade, de confiança nesse momento político para qualquer mudança. E mais, por fim dizer que se não há esse clima, esse projeto de lei não nos garante absolutamente nada. E é por isso que nós estamos dizendo aqui, as categorias estão se movimentando, estão se mobilizando. Para quê? Para defender a nossa aposentadoria. De todos, independente de quem vai se aposentar daqui 30 anos, quem já está aposentado ou quem está às vésperas da aposentadoria.